Não sei se dá para tu ouvir o barulho, Angélica, mas ele tem um barulho forte, fortíssimo, do lado esquerdo, tá? Dá para sentir no volante aqui a trepidação do lado, exatamente do lado, no lado que sofreu o impacto ali, tá? Ó, barulho muito forte mesmo, muito forte mesmo, ó. Olha só o barulho. Nossa. Vou voltar para a oficina ali e subir ele. Por isso que eu tô devagarinho. Eu tô a 20. Deixa eu ver se dá para enxergar ali a 20 km por hora praticamente. Tá, mas eu vou retornar agora para a oficina ali. Olha só o barulho. Provavelmente tem afetado alguma coisa de suspensão, tá? Eu vou suspender ele lá na oficina. Depois eu te aviso novamente.